no governo Lula, se decidiu criar a política de conteúdo local. Porque, embora ainda pudesse haver importação, esses requisitos, tanto por parte Dos dos editais de editais do governo licitação Lula, da se Agência Nacional do decidiu criar a Petróleo, política de conteúdo como por parte da local. carteira Porque, embora ainda de pudesse haver contratações, de importação, encomendas da Petrobras, esses esses dois, requisitos, né, tanto por com esses parte dois, dos dos editais editais de do governo licitação Lula, da Agência se decidiu criar a Petróleo, política de toda conteúdo encomenda por parte local. da Agência Carteira, Nacional, porque, embora ainda pudesse haver importação, encomendas da Petrobras, esses dois, esses dois, tanto na por parte Polícia Local, dos dos editais de governo encomendas Lula, da Agência se decidiu criar a política de conteúdo Nacional, local porque, da Carteira, porque, embora ainda pudesse haver importação, encomendas. então, agora, você não tendo mais esse requisito do conteúdo local e havendo a possibilidade de importação com taxa zero, é o fim completo, é a decretação do fim da indústria do petróleo no Brasil. A gente vai virar realmente exportador de petróleo bruto e ficar importando cada vez mais derivado, como Miguel do Rosário apontava, né? Tá bom, Rômulo, obrigado pela primeira participação. Eu quero informar o seguinte: existem aqui diversas queixas, tá, Miguel? E também o Tadeu aí. O pessoal está falando que não consegue acessar pelo blog, como eu anunciei lá no Facebook, e só tem um tapume, só tem uma imagem estática. E o pessoal do YouTube está reclamando que está sem som, ou seja, tá complicado aí. São 6h33 no Brasil. E a gente está com sérios problemas nessa transmissão. Miguel está sem som. No YouTube está tranquilo, no blog está ótimo. No blog? Eu não consegui também aqui no blog. Acabei de entrar aqui. Miguel está sem som. Certo. No YouTube está tranquilo, no blog está ótimo. Aqui. Bem, estou recebendo. Eu não consegui também aqui no blog. No YouTube tá de boaça, velho. Então, a gente vai no YouTube, então. Então tem que informar o pessoal aí que. Tá tudo certo, gente. Mas eu tô recebendo feedback do público aqui, então por isso que eu estou. YouTube, para mim, tá funcionando. Robôs que estão vindo aí do futuro. Não são robôs. São pessoas conhecidas nossas. Mas tudo bem, vamos lá. Eu agradeço a primeira participação do. Depois a gente vai ter que editar esse vídeo todo para colocar no blog de novo. Agradeço a primeira participação do Holmes. Vou chamar a Tássia Camargo. Tássia, boa noite, Tássia. Você que é uma nacionalista e também luta pela soberania nacional, como é que está vendo todo esse processo de desmonte e tudo isso que está acontecendo no Brasil aí? Então, boa noite a todos, ao público, ao Miguel do Rosário. Desculpa aí, viu, Miguel, não sou dona do programa, é você quem é o dono. Ao Rômulo, ao Tadeu e a você, o Wellington, daqui a pouco o Leonardo. Do jeito que está, né, com o golpista Temer, porque não é um, ele não é um presidente legítimo, né, é um golpista. Ele está vendendo o nosso patrimônio, nós estamos virando o Brasil colônia. Nós vamos perder o nosso país e a nossa pátria. O país tem direito de definir, né? A gente tem direito, a população tem direito de definir o que ela quer. A gente não pode, a gente tem que ter autonomia, a gente não pode, tem que ter o respeito. Eu vou repetir uma frase que já falei essa frase várias vezes e falei errado, que me lembra muito o que o Chico Buarque falou do governo Lula e Dilma, né? Ele falou assim: temos hoje um país que é ouvido por todos. Por toda parte, porque fala de igual para igual com todos. Não fala fino com o Washington, nem fala grosso com a Bolívia e com o Paraguai, né? Ou seja, o ex-presidente Lula, ele, o nosso país era soberano, né? O Lula o fez soberano. E o Brasil era respeitado, ninguém vinha meter a mão. Todo mundo ficava no seu canto. Então, a gente tem que retomar isso, né? Tem que retomar essa soberania, porque do jeito que está, é Brasil colônia. E você falou, WC, de manhã, sobre o referendo revogatório, né? Então, é referendo revogatório, sim. Se não inviabilizarem o ex-presidente Lula de se candidatar e quem ele indicar, tem que ter esse referendo revogatório de tudo, né? De tudo que foi feito por esse governo golpista. A gente tem que retomar isso, de qualquer forma. Obrigado, Tássia Camargo, pela primeira participação. Muito bem lembrado. Referendo revogatório, Miguel, Tadeu e Rômulos, que inclusive já vem sendo defendido nos discursos
pelo próprio presidente, eterno presidente e sempre presidenciável pela vontade popular, Luiz Inácio Lula da Silva, né? Ele que está em Minas Gerais, fazendo a segunda etapa da sua caravana, que foi, na primeira etapa, muito bem sucedida no Nordeste, e agora ele já está aí na terra do Tadeu Porto, do Leonardo Stoppa, que é Minas Gerais. E agora existe uma outra etapa disso tudo que está acontecendo, Miguel, e que aí eu aciono o primeiro o Tadeu e depois o Rômulo para a gente conversar, que é a caracterização de crime lesa pátria. E o Rômulo vai falar com mais propriedade dentro do ponto de vista jurídico, porque ele é advogado, especialista em direito internacional, e vai explicar melhor essa questão de contratos entre público-privado, público-público e etc. Mas o Tadeu Porto, pelo sentimento nacionalista e pela incansável defesa que, como sindicalista, tem demonstrado em defesa da Petrobras, principalmente, mas de todas as estatais, né? Porque foi o próprio Tadeu quem fez uma correção aqui em um dos programas, quando abordávamos essa questão do nacionalismo, que a luta não é só pela Petrobras. Defender as estatais é defender o Brasil, e eu concordo plenamente, Tadeu, muito mais abrangente, tocou muito mais o coração do brasileiro, e esse sentimento de revolta contra essa entrega, ele é cada vez mais crescente. Vamos falar sobre crime lesa pátria, né, Tadeu? Porque a cleptocracia que está no poder, ela parece não ter chance de recuar. Eles são reféns dos próprios crimes e precisam cumprir o papel sujo para aqueles que realmente têm interesse no desmonte do Brasil. Mas eles são criminosos. E nós não vamos aqui sair correndo para os Estados Unidos, para a Noruega, para a China. Nós vamos pegar o brasileiro que está roubando o Brasil. E não é isso aí, Tadeu? Com certeza. Aliás, o Rômulo, ele pode parecer advogado, mas me parece um bom economista também. A explicação dele da questão aí da medida provisória da isenção fiscal das empresas estrangeiras foi fantástica. Então, eu estou querendo saber se ele é advogado e vai falar melhor ainda sobre isso. Eu estou quase passando a bola para ele. Como é um tema que eu gosto muito de falar, que é Petrobras nacionalismo, é claro que eu vou falar um pouquinho. E é o seguinte, Wellington, mesmo que não tivesse a lei, cara, é totalmente imoral, antiético o que eles estão fazendo. É você pegar um país que teve diversas lutas, diversos sonhos, você pegar a Constituição de 88, que foi uma carta magna pensada aí com mínimo de bem-estar social, baseada no bem-estar social, é você pegar isso e jogar tudo no lixo, na lata do lixo que eles estão fazendo. Por isso que é, além de uma coisa ilegal, é um crime totalmente imoral. Por quê? Porque eles estão destruindo o futuro do brasileiro e da brasileira. Basicamente é isso. E como que eles estão fazendo isso? Eles estão fazendo na velha prerrogativa de poder acumular cada vez mais renda, com o acúmulo de renda acumular também poder, e com o acúmulo do poder dominar as outras pessoas, como a gente já vivenciou aqui na história do nosso país. Todas aquelas lutas, todas as pessoas que nós tivemos envolvidas nisso, historicamente, de Tiradentes, a Enfio, o Betinho, cara, a gente viu de novo, como é que é legal esse tema, né? A gente sai pulando de tema em tema quando fala de soberania nacional, mas eu não posso deixar de falar que o Natal Sem Fome voltou, cara. O programa Natal Sem Fome voltou. Nós vivemos 10 anos sem isso. 10 anos sem precisar fazer um programa desse. E agora ele está de volta. Lutas de pessoas como o Betinho são jogadas na lata de lixo, porque aparece um João Dória da vida que acha que sabe de alguma coisa e quer começar a dar ração para o povo, que trata pobre como se fosse animal, sabe? Pobre não tem hábito alimentar. Daqui a pouco estão colocando cocheira aí na periferia de São Paulo para as pessoas poderem se alimentar. Quer dizer, é um absurdo o que eles estão fazendo. Eu vou muito, muito feliz escutar os aspectos legais que o Rômulo vai passar, mas eu não tenho dúvida que se não tivesse lei para isso, seria tão feio quanto. Porque você, enquanto ser humano, você está vendo ali próxima pessoa com as mesmíssimas características de você, homens, mulheres, negros, brancos, japoneses, diversas etnias, raças, formatos, gêneros, binários, não binários, sendo pessoas
igualzinhas você, cara, se lascando porque você tá bem. E não aceitar isso. E aceitar isso de maneira muito, muito passiva, vamos dizer assim. Então, lutar pela soberania, Wellington, é lutar por uma sobrevivência coletiva. E lutar pela sobrevivência coletiva é fazer com que todos caminhemos juntos e que percalços como a alta violência, acho que a gente já pode afirmar com muita propriedade que é muito mais fruto da desigualdade em si do que a aplicação de políticas A, B ou C, a própria questão da saúde, que também é uma questão que coletiva é muito importante, você evita com que problemas de saúde generalizados aconteçam, enfim, esse tipo de coisa. E para finalizar aqui, passar para o Romulus, como eu disse, estou muito curioso para ver as colocações dele, eu não posso deixar de falar da Petrobras como sendo o centro do furacão disso. Eles decidiram atacar a soberania nacional da Petrobras, muito provavelmente num viés de que o Brasil, a soberania brasileira é um grande formigueiro e a Petrobras é a formiga rainha daquilo, vamos bater aquilo todo dia. Só que eles não sabiam que por trás dessa formiga rainha tem formigueiros, tem formigas muito fortes como eu, você, o Wellington Rômulus, o Miguel, a Tássia, o próprio Léo, que estão aqui no dia a dia tentando defender a Petrobras. E estamos conseguindo, não vou mentir não, quando saiu o Datafolha há 2 meses falando que 58% do Brasil é contra a privatização da Petrobras, eu fiquei um pouco surpreso a priori, mas eu sabia que a gente fez um trabalho e tanto para que a opinião pública não fosse totalmente contaminada por isso. Claro, um trabalho ajudado também pelas forças nacionais que fizeram da Petrobras o que é, porque uma coisa, como o Léo Estopa gosta de falar, e fala com muita propriedade, que eles querem nos convencer de que o nosso passado não ocorreu. Não tem como apagar um recorde de produção que a Petrobras teve, recorde de refino, recorde de perfuração, a descoberta do pré-sal, enfim, tudo isso. E aí a gente, eu finalizo aqui agora para valer mesmo, dizendo que a soberania do Brasil é defender a Petrobras, defender as estatais, defender o povo brasileiro, porque a gente sabe que sem isso a gente não caminha para frente. É ou não é? É isso aí, Rômulus, agora é com você. Obrigado, Wellington. Antes de entrar na parte jurídica, eu queria comentar só em relação a esse último aspecto que o Tadeu abordou, da importância política, até né, política estratégica da Petrobras, lembrando algo que eu discuti hoje de manhã com o Wellington, que eu lembrava a reeleição do presidente Lula em 2016, quando ele foi para o segundo turno, e ali realmente, a partir do segundo turno, passou a existir uma politização, um spot, né? Rômulus, só uma correção, 2006, 2016 foi o golpe. Eu falei 2006, correto, 2006. E havia um spot genial em que mostrava o mapa do Brasil, e assim, uns pininhos com o logotipo das estatais, e aí falava, né, Vale do Rio Doce, já foi, vinha uma mão de fora e pegava, CSN, vinha uma mão de fora e pegava, Telebrás, uma mão de fora e pegava, e falava, sobrou Petrobras, Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, você vai deixar de levarem também? E aquilo, essa pesquisa que o Tadeu mencionou, Datafolha, é a comprovação disso, né, o brasileiro, ele gosta, né, isso tanto à esquerda como à direita. O brasileiro ele gosta do Estado grande. O liberalismo, né, essa escola do Estado mínimo, ela não tem nenhuma densidade eleitoral, político-eleitoral no Brasil. Tanto à esquerda como à direita. Mesmo porque o Estado brasileiro, né, o Brasil moderno, o Brasil industrializado, é uma invenção do Estado, né, vindo lá desde Getúlio Vargas, se não fosse o capital público, né, possibilitando esses investimentos na indústria de base, depois possibilitando, né, todo subindo na cadeia produtiva, nada disso teria sido possível. Então, essas pessoas elas tentam dar jeitinho, né, jeitinhos não democráticos, se aproveitando da pausa democrática lá do ministro Aires Brito para implementar uma agenda que não tem nenhuma densidade eleitoral e que nunca vai ser sufragada pelos eleitores brasileiros. Agora, passando à questão que a gente estava comentando, que o Wellington perguntou, do crime de lesa pátria. A gente vem mencionando isso, né, há algum tempo já nas nossas transmissões, e o crime de lesa pátria ele é tido como uma agressão ao interesse, ao patrimônio público, né, que atinge o poder soberano de um Estado, né, de uma nação. Atendendo a interesses particulares e, em geral, eles são perpetrados por autoridades, pessoas que ocupam
cargos públicos. E, no caso brasileiro, a disciplina que nós temos com relação a isso é uma lei antiga e que ela não é muito usada. Então, a gente não sabe direito como seria a aplicação dela, que é a antiga Lei de Segurança Nacional, que foi promulgada lá no finalzinho da ditadura militar, em 1983, no governo Figueiredo. E aí eu separei aqui os artigos que seriam mais relevantes para a gente pensar em relação ao ataque que tem sido feito, essa guerra híbrida que tem sido promovida contra o Brasil. Nessa lei nós vamos encontrar o artigo 8º, isso aí vocês pensam de alguma dessas personalidades que nós vemos, de Lava Jato, quem que se enquadraria na definição desse tipo penal? Ouçam só. Artigo 8º, entrar em entendimento ou negociação com governo ou grupo estrangeiro ou seus agentes para provocar guerra, não é bem o caso, né? A não ser que a gente considere guerra híbrida, ou atos de hostilidade contra o Brasil. E pena, reclusão de 3 a 15 anos. Vocês têm que notar que, nesse caso, ele fala governo ou então grupo estrangeiro. Então, se for um grupo privado, também está abarcado por esse tipo penal. E agora, no artigo 13, a gente passa mais para essa área de inteligência com relação aos dados, né, a informações estratégicas do Brasil que estão sendo passadas para alienígenas, para pessoas de fora do Brasil que têm interesses conflitantes com da soberania brasileira. Então, o artigo 13, comunicar, entregar ou permitir a comunicação ou a entrega a governo ou grupo estrangeiro, novamente, né, pode ser empresa privada também, ou organização ou grupo de existência ilegal de dados, documentos ou cópias de documentos, planos, códigos, cifras ou assuntos de interesse do Estado brasileiro, classificados como sigilosos. Também é pena de 3 a 15 anos. E aí, num dos incisos, eles falam, especificam o que poderia ser esses dados sigilosos passados a grupos estrangeiros, a interesses alienígenas. Eles falam desenhos, projetos, fotografias, notícias, informação a respeito de técnicas, né, ou seja, tecnologia, componentes, equipamentos, instalações, sistemas de processamento, e tudo isso que tem em uso ou em desenvolvimento no país. Isso tudo que nós estamos falando, essa questão do crime de lesa pátria, é apenas um dos aspectos jurídicos desse ataque que tem sido feito ao Brasil, porque do ponto de vista legal, nós temos esse aspecto criminal, que é um pouco, digamos assim, um pouco distante, porque essa lei ela não tem sido usada. Inclusive, quem for acusado nessa lei vai ser julgado por um tribunal militar. É realmente algo que, desde a redemocratização do Brasil, não foi usado. Seria algo inusitado, que agora essas pessoas sofressem uma persecução penal. Seria, digamos, quase que uma novidade, mas, né, a gente tem que ressaltar que a disciplina penal ela existe, está aí, ela está em vigor e foi recepcionada pela Constituição de 88. Ela tem que ser interpretada de acordo com a Constituição de 88, mas passando por esse filtro constitucional, ela está plenamente em vigor, essa lei de 1983. Agora, o segundo aspecto que eu ia falar é o aspecto civil, né, a grana, porque uma coisa é você mandar a pessoa para a cadeia, outra coisa é você restituir todo o dano financeiro que vem sendo feito ao Estado brasileiro. E a minha especialização, o Tadeu falava aqui, que eu parecia também economista falando, porque a minha especialização é em direito internacional econômico. Então, realmente, algumas noções de economia eu tive que estudar na faculdade e nas pós-graduações que eu fiz. E, no caso, né, como a minha especialização é em direito internacional, eu estudei muito essa parte de regulação e proteção a investimento estrangeiro. Esse é, inclusive, o tema da minha tese de doutorado, que eu fiz aqui na Suíça. E, por isso, eu fico muito confortável para falar que o direito internacional ele tem consagrado que não existe proteção ao investimento que não é feito em boa-fé ou que é feito sem diligência. O que é diligência? Diligência é o cuidado devido para uma pessoa, né, que toma conta com aquele investimento. Então, realizar as avaliações necessárias, tomar todo o cuidado, as precauções para proteger o seu investimento, que uma pessoa normal faria. Então, fazer as avaliações, fazer uma boa auditoria, tomar nota do ambiente político, do ambiente jurídico do país, tudo isso, né, um investidor responsável, ele vai fazer isso. E o que nós temos visto, no caso brasileiro, desde o golpe, é justamente o oposto disso. Nós temos visto empresas e empresários malandros se aproveitando desse estado de anomia que nós temos no Brasil, né, nesse estado de incerteza, para se aproximar dessa quadrilha que está no poder e tomar vantagem disso. Então, e aí a gente não identifica nem a boa-fé e nem a diligência, porque eles não estão se resguardando, tomando os cuidados que seriam necessários
para que esse investimento gozasse da proteção, tanto de acordo com o direito brasileiro e até mesmo da perspectiva do direito internacional. Então, nós estamos vivendo uma grave incerteza, né? Isso, claro, todo mundo que está no Brasil ou que é minimamente informado, até mesmo fora do Brasil, sabe que é uma grave incerteza jurídica e política. Ninguém sabe ao certo, né, com a comprovação que nós temos vendo, nós estamos vendo cada vez mais de como foi feito esse impeachment, né, a revelação lá do Funaro, falando que o Eduardo Cunha comprou deputados. Isso tudo a gente está vendo assim, que há um vício de origem lá atrás. Desde que a presidente legítima, que foi eleita pelo sufrágio universal, foi destituída, todo esse processo viciado, há uma grande incerteza com relação a essas medidas que estão sendo tomadas pelos golpistas no poder. Então, essas pessoas têm que arcar. Quem está se envolvendo com essa quadrilha tem que estar ciente disso, né? Há aquela a famosa citação já clássica do senador Requião, dizendo, né, que quem está comprando produto de roubo também é ladrão, né? Está incorrendo em receptação de mercadoria roubada. E é, né, aplicando analogamente, exatamente o que está ocorrendo, porque nós temos uma quadrilha e essas pessoas estão se associando. Inclusive, elas se aproveitam dessa precariedade jurídica e política do governo que está aí para pagar menos ainda nessas investidas que eles têm feito com relação ao patrimônio do Estado. Então, realmente são malandros, é o tal do capital vadio, como diz o senador Requião, e eles, não, por isso mesmo, eles não vão gozar de nenhuma proteção quando nós tivermos a implementação do referendo revogatório. Esses atos vão ser reconhecidos como nulos, até era algo que a gente discutiu hoje de manhã, Wellington, no programa, que essa questão da revogação. Revogação, quando a gente ouve assim, em primeira leitura, parece que você vai revogar, né, retirar algo que esteve em vigor. Mas eu acredito que quando nós formos lá elaborar as perguntinhas do referendo revogatório, né, chamando a população para votar, que a gente vai perguntar é o seguinte: você é a favor da ratificação, né, ou seja, que as medidas que estão sendo tomadas, foram tomadas pelo governo golpista, sejam ratificadas e mantidas? Ou você, né, como soberania popular, como cidadania brasileira, reconhece esses atos como nulos de pleno direito, porque houve um vício lá na origem que comprometeu toda a cadeia de eventos que veio lá do início de 2016 até o dia que esses golpistas caírem. Porque aí, nesse caso, não é nenhuma anulação, não é nenhuma revogação, é apenas um reconhecimento pela soberania popular de algo que juridicamente já está caracterizado, porque nós vemos os vícios de origem, que é a nulidade completa de todos os atos elaborados e, né, tomados, todas as medidas tomadas pelos golpistas no poder. Então, isso vai gerar, nesse campo econômico, dessas empresas que estão contratando com o Estado, a reafetação de todos esses bens, de todos os ativos de volta para o Estado, sem pagamento de perdas, danos, juros, porque, na verdade, dano, se há, e há em muitos casos, quem arcou com esse dano está sendo o Estado, que está tendo, né, todos os seus bens subavaliados e vendidos na bacia das almas. E o que é mais importante, que é também tão importante quanto, que todas as benfeitorias que forem feitas por esses investidores ao longo disso, então, a gente está falando do exemplo da Petrobras, então essas empresas, se elas fizerem estudos geológicos, alugarem sondas, elas não vão ser sequer restituídas por essas despesas, porque como há uma nulidade, um vício flagrante desde o início, e elas não estão agindo de boa fé, nem isso, tudo isso vai passar para o patrimônio público quando esses bens forem reafetados. Então, só para concluir, do ponto de vista jurídico, a gente não deve fazer confusão. Há dois aspectos. De um lado, o criminal, que seria esse, né, o que a gente tem falado de crime de lesa pátria, que é algo difícil, porque nós não temos uma tradição brasileira desde o fim da ditadura de usar esse arsenal jurídico criminal com relação a isso, porque, como eu falei, seria julgado por um tribunal militar, isso, né, traz uma série de mexe com alguns traumas, né, da cidadania brasileira. Mas, do outro lado, algo que está claríssimo, e aí já não há nenhuma confusão, é com relação ao aspecto financeiro, que é a não proteção a quem se associar a essa quadrilha que está no poder. Ok, muito obrigado. Que ampla exposição aí. Miguel Rosário falando sobre crime lesa pátria e cafezinho. Foi o primeiro blog, inclusive, que lançou aí essa bandeira, né? Porque não adianta só ficar chorando leite derramado ou leite que está anunciado para ser derramado, né? Tem aí o referendo revogatório, mas a situação é tão absurda que está caracterizado, como colocou aí o Rômulus, crime lesa pátria em tudo isso que está sendo feito. É isso, Miguel?
Olá, Wellington, é verdade. Gostei muito aí da exposição do Rômulus. Eu acho que é isso mesmo. Eu acho que é uma questão, sobretudo hoje, de conscientizar a população. Né? Porque você tem um setor da opinião pública que sabe o que está acontecendo. Mas, infelizmente, a gente sabe que o Brasil é vítima de uma máquina de manipulação da informação que está a serviço desses interesses estrangeiros. Né? Você tem a Globo, mas você tem todo o sistema de comunicação brasileiro está a serviço desses interesses, que não são interesses nacionais. Hoje até publiquei uma carta de um sindicato de Pernambuco protestando contra os jornais de Pernambuco, porque um deles, um principal jornal, se não me engano, Diário de Pernambuco, publicou um editorial defendendo a privatização da Companhia Elétrica de Pernambuco, porque teve uma queda de luz lá, uma queda de luz de alguns minutos, sabe? Por causa de uma pipa. A coisa que acontece em qualquer lugar do mundo. O jornal usou esse fato para defender a privatização da Eletrobras. Da Eletrobras. Então, a gente está falando muito de Petrobras, está falando do pré-sal, mas a gente não pode esquecer que também que o governo ele quer privatizar a Eletrobras, que é um dos principais eixos da energia elétrica no Brasil, que coordena aí a distribuição de energia elétrica. E é terrível isso, né? É terrível, porque o Brasil perde a capacidade de planejar o seu futuro, de planejar a sua economia, de coordenar as suas estratégias macroeconômicas. Essas empresas elas têm capacidade de investimento, elas têm capacidade de obter recursos, são empresas que pagam impostos, né? Essas estatais são de maiores pagadoras de impostos. E aí você vai privatizá-las e empresas estrangeiras vão fazer de tudo para não pagar esses impostos. Então a gente perde em todos os sentidos. Eu acho que o conceito de soberania, o Rômulus ele falou sobre essa coisa da cultura brasileira, que ainda não entende muito essa coisa de soberania. De fato, né, a gente não viveu guerras. Então, a gente não conseguiu desenvolver na cultura brasileira o conceito de soberania. Então, um esforço muito grande que a gente tem que fazer agora. E eu acho que a gente tem que desenvolver aí estratégias criativas para o brasileiro entender a importância do nacionalismo e da soberania. Eu acho que uma das estratégias é você fazer alguns mapas para mostrar ao brasileiro como funciona em outros países. Como funciona na Suécia, como funciona na Alemanha, na França, na China. Eu pensei sempre na China, essa coisa da soberania, o conceito de soberania, me lembra muito a Revolução Chinesa, que foi basicamente estruturada sobre o conceito de soberania, porque a China estava sendo invadida por dezenas de países, por praticamente todo o Ocidente queria pegar o naco da China, e o Japão também queria dominar a China. Então, a Revolução Chinesa acontece com uma grande explosão do sentimento nacionalista, do sentimento de soberania. E eles conseguem, inclusive, até mesmo o bloqueio ocidental contra a China, que durou muitos anos, acabou beneficiando a China no longo prazo, porque eles construíram indústrias e construíram uma estratégia de país voltada para a soberania. Então, é muito característico da China, por exemplo, em que a China ela regula a importação de muitos produtos para que não afetem as suas indústrias. Uma coisa que a Europa sempre fez, os Estados Unidos sempre fizeram. Sempre fizeram. Muitas vezes de forma escamoteada, né, para vender uma teoria de livre comércio, ao mesmo tempo que impunha restrições severas aos produtos de outros países, que até hoje fazem isso. Até hoje, por exemplo, a Europa quase não compra produtos manufaturados no Brasil. Quase não compra a Europa. Porque ela impõe uma série de restrições, muitas delas que são restrições falsas, né? Assim, digamos assim, invenções, coisas assim de técnicas, mas que é para proteger a sua indústria.
Isso acontece no mundo inteiro. O Brasil tem que refletir gravemente sobre essa questão da soberania, e eu acho que é muito oportuno que a gente fale sobre isso hoje, porque alguém já comentou aí, ou eu mesmo já comentei sobre essa nota lançada pela Frente Parlamentar, e eu acho que é um dos maiores problemas do governo Temer é justamente a falta de vergonha, a falta de qualquer noção de soberania. E ele se aproveita do momento de fragilidade institucional, em que a população está perplexa com os acontecimentos, e, sobretudo, a opinião pública, depois do processo de impeachment, de golpe, a população ela sai desse processo muito atônita, sem entender nada, porque houve ali uma destruição da política, uma destruição da credibilidade das instituições. Então, a população está vulnerável, mais que nunca, a esse tipo de manipulação. Então, eu acho que é importante a gente debater isso. Passa a palavra aí, Wellington. Wellington, posso só fazer uma pequena complementação no que falou o Miguel agora? Por favor. O Miguel falava, né, que a gente tem que ficar atento, além de, são tantos golpes, um atrás do outro, que a gente acaba se perdendo. Mas, além do que está sendo feito com relação à Petrobras, o Miguel lembrava também a importância da gente ficar de olho com o que tem sido feito, com o que está sendo planejado com relação à Eletrobras. E ele falava, né, do aspecto da privatização, mas eu acho que é mais grave do que a privatização, que é a desnacionalização do setor. A gente já viu aí as usinas da CEMIG, que foram vendidas para as estatais chinesas, e, como ele falava, né, você passa com isso a perder o controle e o planejamento da economia, né, porque esses investimentos são de longuíssimo prazo, né, são investimentos vultosos, tem uma maturação ao longo, né, de décadas, e você perde toda essa capacidade de planejamento e de controlar um insumo básico da economia, que é o preço de energia. Mas também o fato de que esse investimento que está sendo feito, investimento entre aspas, essa desnacionalização, ela é feita com relação a investimentos maduros, a usinas que já estão feitas e já estão amortizadas aí há décadas. Essas da CEMIG, né, era do Juscelino Kubitschek, as usinas. Então, não é dinheiro novo que está entrando no Brasil para construir um novo ativo e, de repente, contribuir para o crescimento e desenvolvimento da economia. Não, eles estão pegando algo que já está funcionando e vendendo esses ativos para investidores de fora. O que acontece nesse caso específico da Eletrobras? A Eletrobras, ela produz energia no Brasil e vende dentro do mercado brasileiro. Então, ela só gera receita em reais. E hoje em dia, né, ela distribui lucros para os seus sócios brasileiros, não tem implicação nenhuma do ponto de vista das contas externas. Mas a partir do momento que você pega esse investimento maduro e vende para uma entidade estrangeira, todo ano essa distribuição de lucros vai ser feita para fora. Então, é uma empresa que não vai exportar nada, porque, né, a energia elétrica ela é vendida dentro do Brasil, mas, ao mesmo tempo, ela vai pagar, né, os dividendos, os lucros, para fora. Então, ela vai tirar dólares do Brasil e não vai trazer nenhum dólar para dentro. Então, a gente vai ficar mais dependente ainda das commodities, né, exportação de minério de ferro, exportação de soja, de carne, etc., coisas que não contribuem muito para o desenvolvimento da economia, não empregam muita mão de obra, para pagar esses dólares que a gente está enviando para pessoas que estão só comprando coisas que já estão prontas no Brasil, já estão amortizadas. Então, é pior ainda, assim, essa venda de ativos maduros, do ponto de vista econômico, é a mesma coisa que aconteceu com relação à telefonia. A gente só está gerando, na verdade, pegando como se fosse um empréstimo, né, para fechar as contas de hoje, mas é uma hipoteca que a gente vai pagar muito mais caro no futuro na forma dessas remessas de lucro. Ok, obrigado aí, Rômulo, pelo complemento no comentário do Miguel do Rosário. Miguel, você e o Tadeu Porto vão fazer aí a interatividade, pegar algumas coisas do público, mas eu vou chamar a Tássia Camargo aqui. Tássia, a gente está falando aqui sobre nacionalismo, sobre soberania, mas o que, depois do que o Miguel falou e que o Rômulo complementou, que está em jogo aí, é a independência do Brasil. Tássia, por favor. Rômulo, eu só queria pedir ao Rômulo que desligasse o telefone. O microfone, perdão. Eu só tenho que agradecer a aula de hoje, né? Não tenho mais nada a dizer, então, eu só tenho que aplaudir. Porque tudo que o Miguel, o que o Rômulo e você e Tadeu falaram é de extrema importância.
E voltando num ponto só do que o Tadeu falou, essa coisa da ração realmente, gente, é de ficar aqui no gogó, sabe? De ver o povo passar por isso. Eu gostaria muito que o Dória comesse ração para ver o que ele acha. E assim, só um recadinho para a esquerda, eu posso dar? Eu estou vendo muita coisa no Face, até em grupos, parece que o Temer foi internado, alguma coisa assim, e a esquerda está caindo igualzinho, está fazendo igualzinho que a direita fazia quando a dona Marisa estava internada, sabe, torcendo para morrer, fazendo isso e aquilo. Gente, não vamos cair nessa, não. Eu quero esse homem vivo, sabe? Eu quero que o Dória sirva ração para ele, eu quero que ele devolva tudo que ele está vendendo do nosso país, como já o Romulus explicou, sem juros, né? Enfim, tudo devolvido. Eu quero ele vivíssimo, independente de ele ser um ser humano, não quero que ele morra, não. Não só para ele devolver as coisas, não. Mas é porque é um ser humano. Então, a esquerda não caiu nessa que a direita fez com a dona Marisa e que a gente sofreu muito. E que ele fique muito vivo para pagar tudo o que ele está fazendo e que coma muita ração. E só agradecer vocês para não esticar muito o programa, porque foi uma grande aula. Obrigado. Obrigado, Tássia Camargo. Obrigado a você. E realmente foi uma grande aula. Estou impressionado aí com a profundidade que foi dada aí no final, na reta final do programa com o Miguel e o Romulus, porque deu uma noção muito estruturada do que a gente está discutindo aqui, de nacionalismo e soberania. Não é isso, Tadeu? E aí você já entra com a primeira participação do público. O Wellington, eu estava passando aqui pela palavra da galera. O Pedro, o Nicolas, o Samuel, o Miguel Flores estão pedindo paredão, cara. Eles querem a revolução com o paredão de todo jeito. Aí, tá, se não vou medir palavras, não, cara. Eu vou torcer pro Temer ficar vivo, é porque ele é muito ruim mesmo. Porque pessoas como ele, cara, eu sou igual o Batman no final do Batman 1 do Christopher Nolan, a última trilogia que tem. Eu não preciso matar, mas salvar também eu não salvaria, não. Vou falar com vocês, se dependesse dos tamborzinhos de eu bater aí, na moral mesmo. O negócio é o seguinte: ele não tem coisa pior lá. Ele foi uma coisa que a direita pariu muito feia, um monstro muito feio que a direita pariu. E agora tem que embalar. E é por isso que a gente segura ele, que a gente quer que ele continue lá. Porque é um branco misógino, xenófobo, nojento, não tem muito o que fazer. Mas do jeito que a galera tá aqui, tá se pedindo paredão, paredão, paredão para esses traidores, eu vou te falar que não tem muita gente querendo que ele fique vivo, não. E eu separei aqui seria, uma... Mas seria ideal ele ficar vivo para pagar tudo isso que ele tá fazendo, não? Ficar porque vivo morrer, morreu, foi embora, pra acabou. A gente ter o prazer de colocar ele no paredão. Mas eu não sou Gabriel Pensador, eu não saio matando o presidente, muito pelo contrário. Sim. Eu sou paz e amor, então eu vou continuar aqui na minha pegada, Tadeuzinho, paz e amor. Filho do Lulinha. Aqui, galera, eu vi, tem uma palavra, tem duas colocações da Ana Kim que eu gostei muito. Ela lembrou da água. Água potável, somos um dos últimos países com água potável não poluída no mundo. A família Bush já comprou parte do aquífero Guarani na parte do Paraguai. E essa informação eu não tinha, não sei se você tem, o Wellington, o Romulus, ou o Miguel, ou o Léo, se tiver aí para mandar pra gente, ou o Tassi. Eu não sabia que ele tinha, que a família do Bush tinha comprado parte do aquífero Guaraná. Guarani, no Paraguai. Isso é uma informação muito importante. Porque... Tadeu, tem sim. Eu tenho um artigo publicado até reunindo essa informação, depois eu te passo. Mas eles compraram sim, na parte paraguaia do aquífero Guarani. E você que entende de campo de petróleo vai saber, né? Que nem aquela questão de unitização. Não adianta você botar um canudinho de um lado, porque a fronteira está passando em cima, mas é um aquífero só. Então, se o cara está sugando lá do Paraguai, ele está tirando água do Brasil também. Então, tem que pensar nisso. Pois é, o Paraguai é um terreno ocupado hoje, Tadeu. O Paraguai virou um terreno ocupado. E base militar vai ser construída. O processo político, através do poder judiciário, também totalmente prejudicado. A aspiração popular não é respeitada. Os candidatos que são os preferenciais dos paraguaios não podem concorrer, porque o judiciário está completamente corrompido pela cartilha de Washington, naquela coisa certinha do que é que tem que fazer. Existem vários Sérgio Mouros por aí, viu? Pode ter certeza. Wellington, só para complementar o que você está falando, lembrar o público, né, que o Paraguai sofreu um golpe de Estado,
de certa maneira, é parecido até com o golpe vivido pelo Brasil, um golpe parlamentar. Ali a diferença foi que foi muito rápido. E agora, confirmando o que você está falando, né, mas só agregando alguns dados, o judiciário está criminalizando, tentando criminalizar qualquer partido ou candidato que apoie o Lugo. Porque o Lugo, assim como o Lula no Brasil, está em primeiro lugar nas pesquisas para o próximo pleito. E o judiciário, então, ele emitiu uma portaria, uma coisa assim, que qualquer partido que apoie o Lugo, e o Lugo ainda nem se manifestou, ele está na pesquisa como... Mas todo mundo está na pesquisa, mas ele ainda não se manifestou, não tem nada oficial da parte dele. Mesmo assim, o judiciário está criminalizando. Isso aí está no artigo do Zaffaroni, que é o artigo que o Zaffaroni, o Raul Zaffaroni, que ele escreve, ele fala a Operação Condor Judicial, em que ele compara os vários casos na América Latina em que o judiciário está tentando aí, matar a esquerda através de processos judiciais. Ele cita a Argentina, em que a Cristina está sendo perseguida, cita o Lugo, cita o Brasil, cita o Lula. Então é muito importante, inclusive, pegando esse gancho rapidamente, mas roubando a palavra só mais um segundo, em que os Estados Unidos, através do Wilson Center, que eu fico falando sobre isso reiteradamente, porque isso aí vai figurar nos livros de história, ele, através desse think tank, o Wilson Center, ele convidou juízes do STF, até hoje convida, até hoje eles vão lá toda hora, o primeiro foi o Sérgio Moro, onde eles conseguiram dar orientação ao judiciário brasileiro, dar orientação, sobretudo esses grandes processos como a Lava Jato. E o presidente do Brasil Institute, que é o departamento do Wilson Center que organiza essas palestras, é o Anthony Harrington, que ele é CEO de uma das maiores firmas de lobby dos Estados Unidos, que é Albright Bridgestone, que é a firma de lobby criada pela Madeleine Albright, aquela que foi secretária de Estado. Todo político americano, assim que termina o mandato dele, ele vira lobista. Antigamente tinha que esperar um ano, agora tem que esperar 2 anos, que é o tempo que eles dão de espera lá para a pessoa poder virar lobista. Mas todos eles viram, montam escritórios de lobby. E esse cara, Anthony Harrington, é o presidente do Brasil Instituto, e esse cara convida os juízes brasileiros para ir lá, e esse cara elogia a Lava Jato. Está entendendo? Passa a palavra aí. Só quero lembrar, já que você tocou nesse assunto, e aí para encerrar e despedir de todo mundo, que a embaixadora que promoveu o golpe do Paraguai, a mesma que promoveu o golpe em Honduras, a mesma que promoveu o golpe do Brasil, a sacaninha é boa de golpe, o nome dela é Liliana, certo? Vou repetir aqui o nome, vou procurar aqui, só porque eu me perdi aqui na minha anotação, o nome dela aqui, nossa, perdi minha anotação mesmo, peço desculpas aí pela espera, mas, vamos lá, eu vou achar o nome dela ali, aqui. É Liliana, o nome dela é Liliana Ailaide, tá? O nome dela é Liliana Ailaide. Então, foi ela quem promoveu a sequência de golpes, e hoje o Brasil, quem ocupou, e atenção, o mais bizarro disso tudo, é que o governo brasileiro, com Dilma Rousseff, tinha a informação de que essa mulher é especialista em golpe. Entrou nesse engodo da transparência e de dar poderes ao Ministério Público. Os grampos foram revelados como escândalo internacional. E quem Dilma Rousseff convida para o lançamento, na cerimônia de lançamento da transparência nacional e etc., a embaixadora americana. Assim, é uma coisa que também fica... É revoltante, sabe? É tudo muito revoltante. Então, o atual embaixador dos Estados Unidos no Brasil, ele é especialista em conflitos internos. E esse caos que está sendo construído, onde as instituições perderam respeito internamente e entre elas, isso também faz parte de um processo de construção do caos. Porque o Brasil está sob ataque, o Brasil vive uma guerra, só que uma guerra silenciosa.
E a única forma de impedir a reação popular depois de todo esse desmonte é através do caos social, jogando uns brasileiros contra os outros. Aí vem patrocínios de igrejas, grupos extremistas e tudo isso que a gente está vendo se assanhar para poder criar células de instabilidade dentro do nosso país, onde os brasileiros vão se ocupar se matando entre si. E aí entra mais uma coisa, autorização para o acesso à arma, redução da idade penal para 16 anos, tudo isso faz parte do processo de caos interno que está sendo construído no pós-golpe, para o pós-golpe, o Brasil não ter poder, a sociedade brasileira não ter poder de organização. Essa é a terceira etapa do golpe. Mas é outra história para ser debatida em outro programa. Quero agradecer a você, Tássia Camargo, que já se despediu. Dê um tchau aí para a galera. Pode ligar o microfone para dar um alô e dizer tchau. Eu só queria falar para o Tadeu que eu errei só numa coisa. Disse que o Temer é humano. Ele não é humano. Eu não desejo que ninguém morra. Eu quero que ele fique vivo para pagar tudo. Agora, eu não falei uma coisa. Eu omiti. Por exemplo, o ACM, quando morreu, eu não torci para ele morrer, mas eu abri um belo champanhe muito caro. Claro. Tássia, eu vou te falar que a sua colocação gerou uma polêmica muito bacana lá, a galera tá debatendo se tem que ter paraquedas, não tem, se é fascista ou não é. É isso, a gente vive da polêmica. A polêmica, a vida sem polêmica, a política sem polêmica é a arma das elites. Então, eu acho natural. Tássia, isso. Eu entendi o que você falou, na realidade eu concordo com você. Eu acho que é uma questão de elegância, entendeu? Elegância, que a esquerda não pode entrar numa da direita. Exatamente. Ficar fazendo piada com doença, com morte do outro. A gente tem que, nós da esquerda, temos que ser olhos elegantes, a vanguarda, entendeu? Acho que isso que é importante. É porque eu estava no Sírio-Libanês e era muito triste ver assim, médicos lá dentro, enfermeiros, ensinando como matar a Dona Marisa. Né? Então, me coloco assim, não no lugar do Temer, essa coisa mesmo, você falou a palavra certa, elegância. Eu também. Agora, eu não vou dizer que se ele morrer, eu não vou abrir um champanhe. Mas, assim... Exato. Eu acho que a gente não tem que entrar nessa onda dos fascistas, só isso. Exatamente. O negócio é que ele tem um filho, ele tem parentes, né? Ele não é só um presidente da República, ele é um ser humano. Então, eu acho que a gente tem... A Bela Recatado lá vai adorar. Gente, já deve estar com outro cara, não quero acusar a mulher, mas enfim, ela faz o que ela quiser. Agora eu peço os filhos, só isso, né? Agora a Bela Recatado do lá. Gente, se a gente tivesse espécie de revolução, em revolução de verdade, Temer apareceu na sua frente, você tem uma arma na mão, vai fazer o quê? Vai sorrir para ele? Tadeu, pelo amor de Deus, Tadeu. Não, não é um processo tão bagunçado assim. Em revolução, você tem uma definição, entendeu? Você tem alguns princípios. A revolução é um princípio básico da revolução. É o contrário. Olha, Tadeu, Miguel, revolução pode ser voltar aqui, não como digital, mas uma armada mesmo, assim, proposta pelo... E a gente tem aqui um advogado hoje de defesa, já que é o Rômulo, para garantir a segurança de todo o grupo. Surgirão novos Marighellas, novos Che Guevara, só que mais modernos, né? Para não se dar mal, porque a guerrilha não funcionou muito, não. Todo mundo morreu aí, inclusive por traição de Aloysio Nunes, no caso do Marighella. Rômulo, obrigado. Então, se tudo der errado, a gente dá asilo para o resto do grupo, né? Na Suíça ou Suécia? SOS. No grupo SOS. Suécia ou Suíça. Já tem asilo garantido. Gente, vamos fazer um programa sobre como fazer revolução. Mas é preciso também desmistificar, porque as pessoas acham que revolução é aquela coisa só, Revolução Francesa, uma coisa muito... É do século XVIII, né? A gente, uma revolução hoje seria diferente. Uma revolução no Brasil seria, por exemplo, para criar uma social-democracia decente. Não, para criar um país mais organizado, que respeite, inclusive, suas empresas. Porque o Brasil, como está hoje, esse Brasil aí... O Temer, ele mandou bloquear 1,2 milhões de MEIs, microempresário individual, e 100 mil microempresas. Então, mandou bloquear. Acho que o cara perdoa a dívida de latifundiário, perdoa a dívida de banco, sabe? E vai atrás dos pobres coitados que têm microempresa. Eu até fiquei com medo que a minha tinha sido também, mas graças a Deus não foi.
Passei dessa, né? Por pouco, né? Não sei como, mas passei dessa. Não, e pois fora ela... tudo isso aí, tem a coisa do trabalho escravo, né? É que, por enquanto, o Supremo suspendeu, né? Mas o cara vai insistir. Mas eu queria falar também, Miguel, uma coisa... Supremo. Desculpa. É, mas por enquanto está suspenso, né? Eu estou falando assim, estou dando informação de ontem para hoje. Não, eu sei, mas o Supremo, né? O Supremo está mais aqui. É, exatamente. É. Mas tem aí uma coisa, viu, Miguel? Já só para encerrar o programa, e eu já passo para o Rômulo para ele se despedir, que foi anunciado pelo próprio Rômulo no programa Cafezinho no WC da segunda-feira, que os caras estão bolando aí um novo PROE. Lembra do PROE, né, de salvar banco? Porque eles estão aumentando a inadimplência. Aí os bancos que estão lucrando horrores vão alegar que estão sofrendo com inadimplência e vão receber dinheiro por causa de um problema que foi gerado para favorecer o banco. Pô, é bom demais ser banqueiro, né, Miguel? É, o banqueiro Bertolt Brecht falava, né? O que é o assaltante de banco diante do próprio banqueiro? Aliás, já deixo aqui a ação, a iniciativa número um da Revolução, que é a moratória da dívida pública. Número um, pronto, já libera o dinheiro para o Brasil. A gente paga imposto suficiente para ter um ótimo país. Para ter um excelente país, o Brasil paga uma quantidade de impostos que poderíamos ter serviço. Era só não pagar os bancos. Decretava moratória e, por mim, não pagava nunca mais. Nunca mais. Pagava e estatizava todos os bancos também. O Brasil tem que ter um banco só, um banco público. Sabe? Um banco do Brasil. Sabe? E esse banco tem que oferecer juros. O cartão de crédito no Brasil, o juro rotativo é de 500%. Esses caras são loucos. Como é que eles querem que o Brasil seja capitalista? O Brasil nem capitalista é. Nem capitalista é. O Brasil é pré-capitalista. Com juros de 500%, cara. Isso é tiro na cabeça. Não dá para ninguém não consegue fazer negócio no Brasil. Entendeu? Então tem que ter uma revolução mesmo. Uma revolução para implantar uma social-democracia decente no Brasil. Pois é. Então já temos aí o alvo. E a gente tem trazido todos os dias aqui no Cafezinho a taxa Selic como o Bolsa Família Rica. Rômulos. Um abraço, obrigado. Que susto, você falou taxa Selic, entendi, Tássia Selic, eu falei, ai! Tássia, se você fosse Tássia Selic, eu iria me mudar para onde você estivesse, porque a melhor coisa que existe, a Selic, para o rico, é a melhor coisa que existe, o cara só faz botar o dinheiro lá e todo mundo trabalhando para dar dinheiro a ele sem ele fazer mais nada, é só no Brasil que tem essa mamata. Rômulos, um grande abraço para você. Wellington, obrigado, abraço para todo mundo. E me despedindo, para concluir, eu queria lembrar que essa discussão que a gente está tendo aqui está reverberando na classe política, nas lideranças, né? A gente tem visto presidente Lula, presidente Dilma, Gleisi Hoffmann, presidente do PT, nas passagens deles lá da caravana por Minas Gerais, mencionando referendo revogatório, mencionando soberania, pré-sal, Petrobras. Então, eu acho que o nosso papel é esse, é fazer pressão e conscientizar as pessoas para isso reverberar até chegar às lideranças e que elas entendam que essa é a saída. Essa bandeira do referendo revogatório e do nacionalismo, ela vai além da esquerda e ela é realmente a bandeira capaz de galvanizar o apoio para chegar a um apoio majoritário na sociedade e levar a gente para uma vitória política no ano que vem. A gente ainda não sabe ainda em que termos isso vai se dar, se vai ter eleição, se não vai ser. Mas, enfim, vai haver uma grande disputa política em breve e essa bandeira da nacionalidade, eu não tenho dúvida de que ela é a bandeira vencedora. E a gente está vendo que o Zé Dirceu publicou um artigo muito importante, retomando também que é uma liderança muito respeitada pela militância do PT, perguntando, mandando, como a gente diz no Rio, mandando a real para Forças Armadas. Entendeu? O que vocês querem? Servir ao povo ou servir a essa facção financista e rentista que está assaltando o país? E também outra manifestação muito importante que a gente teve no fim de semana foi a entrevista do Almirante Otton na Carta Capital, falando, né, que a prisão dele interessa aos brasileiros, entre aspas, transnacionais, como eles chamam, aqueles que, apesar de já serem no Brasil, gostariam de ser cidadãos dos Estados Unidos, e falando que a prisão dele
era do interesse do sistema internacional. Então, a gente vai vendo por aqui e por ali, né, no noticiário, que essa questão da soberania, né, do desenvolvimento autônomo, e que é realmente o que está em jogo, é a disputa da inserção do Brasil no mundo. E isso a gente está vendo que está reverberando, e eu acho que o nosso papel é esse mesmo, é reforçar e mostrar para as pessoas, muito mais do que aquela coisa economicista, como o Wellington brinca, né, de falar de peito de frango, danoninho, carro, focar nisso, a nacionalidade e a independência do Brasil. Boa noite, gente. Beijos e abraços. Valeu, um grande abraço. Romulus, que vai voltar comigo aí no Cafezinho WC essa manhã, agora de quinta-feira, para entrevistar o deputado federal Enio Verri, que é o nosso convidado, e vai falar sobre isso também. O que tem que ser pela manhã, no almoço e no jantar, tem que ser pré-sal, soberania nacional, referendo revogatório. É aquela coisa, a gente vai vencer pelo cansaço. Tem que falar isso o tempo todo, porque o brasileiro não vai saber sobre isso através da Globo, de jeito nenhum. A Globo quer saber se Temer está doente, e a gente sabe que isso pode ser uma grande mentira para desvio de foco. No dia em que um fotógrafo, esqueci o nome dele agora, me perdoe, mas tem aí, é notícia em todos os sites, ele fotografou a lista com os valores do pagamento da compra de voto para salvar Temer. Assim, a coisa é tão descarada que Lula existe... Lula Marques, exatamente. Muito obrigado, Tadeu. Então, o fotógrafo Lula Marques está de parabéns pela foto que tirou, porque ele denuncia, assim, uma foto vale mais do que mil palavras. É a foto que faltava para a gente falar sobre referendo revogatório, sobre crime lesa pátria e sobre tudo isso que foi discutido nesse programa de hoje, o Cafeína, que debateu nacionalismo e também soberania. Eu sou muito grato a você por ter acompanhado o programa, grato aos convidados, um abraço Tássia e Romulus, obrigado Tadeu e Miguel do Rosário pela excelente explanação também que vocês fizeram. E espero que a gente volte na próxima quarta-feira com mais um tema que gere todo esse debate mesmo, porque nós temos que debater o Brasil, porque a situação é muito delicada, o Brasil está sendo desmontado por uma cleptocracia e o povo precisa reagir, mas o povo que está sofrendo com isso, não os antarelos, né, que são as antas vestidas com a camisa da CBF, dando voltas em torno de um pato, não é isso, estamos falando de consciência. E daí a crítica ao discurso que omite isso. É nacionalismo na veia, soberania nacional na veia, referendo revogatório. E eu vou deixar de dizer só boa noite, bom dia, boa tarde. É um dia pré-sal para você, um dia nióbio para você, porque é isso que a gente tem que levar para o povo todo o tempo. Então, um bom pré-sal para você e sua família. Pré-sal significa tudo de bom. É sinônimo de tudo. Pré-sal é tudo de bom. Certo? Com doses maravilhosas de nióbio e de Eletrobras e de eletronuclear, tá bom? Felicidades, um grande abraço para você. Na próxima semana tem mais cafeína aqui no Cafezinho. Boa noite.